Quando os europeus chegaram aqui no começo do século XVI, o Brasil não existia. Eles encontraram uma terra densamente povoada, ao contrário do que se imagina, por populações na costa brasileira muito semelhantes entre si, do ponto de vista da língua e da cultura, ao longo de quase toda a costa brasileira, que vieram a ser conhecidos como Tupi, Tupi-Guarani. Uma coisa importante de se observar é que os europeus foram extremamente bem recebidos ao chegarem ao que viria a ser o Brasil. Os europeus foram muito bem tratados, desde a Carta do Caminha se pode ver isso. Foi à medida em que eles foram se revelando a sua verdadeira face, isto é, de uma civilização movida pela cobiça, pela violência, né, e pelo desprezo pelo outro, eles foram começando a ser tratados como, digamos, mereciam, e foram começando a entrar na categoria de inimigos. E aí começaram a ser também capturados e eventualmente executados e devorados cerimonialmente. Mas nunca foram os inimigos prediletos dos índios. Os inimigos prediletos dos índios eram outros índios. Os europeus estavam ou muito abaixo ou muito fora do sistema, digamos, da humanidade verdadeira definida pelos índios. Come. Você precisa se alimentar. É mingau. Não quero mingau. Você precisa comer. Tem milho, mandioca. Você quer? Eu quero. Eu quero que você me solte. Eu preciso ir embora. Preciso ir embora. Por que vocês estão fazendo isso comigo? Porque nós vamos te comer. Piatã vai arrebentar tua cabeça com a Ibirapema. Vou chorar a sua morte. As mulheres vão passar o seu sangue nos meus seios para que meus filhos conheçam o sabor do inimigo. Depois nós vamos jogar água fervendo no seu corpo, tirar sua pele e repartir as partes. As velhas vão beber seu sangue, as crianças comem os intestinos. Eu gosto dos dedos. Vocês não podem fazer isso comigo. Podemos sim, porque você é nosso inimigo. Eu comendo você, conquistamos a sua força. Eu não sou inimigo. Quantas vezes eu preciso repetir isso, pelo amor de Deus? Eu não sou francês. Eu não sou Maír. Eu sou alemão. Eu sou amigo de português. Amigo de Peró. A guerra indígena é uma guerra bastante diferente, sobretudo a guerra praticada pelos índios Tupi-Guarani da costa brasileira, bastante diferente nos seus objetivos, na sua filosofia em geral, do que a guerra europeia. Em primeiro lugar, era uma guerra cujo objetivo não era principalmente territorial, não era principalmente de conquista territorial, mas era motivado por um outro tipo de lógica mais próxima da lógica do duelo, da vingança e da vendeta e da busca de glória, da busca de honra. Os índios que habitavam a costa brasileira, os da família Tupi-Guarani, tinham antropofagia como um elemento fundamental do seu complexo ritual, de um complexo que era ao mesmo tempo ritual e guerreiro. Então o que você tinha era uma antropofagia guerreira, isto é, os Tupinambá comiam ritualmente os seus prisioneiros de guerra. Então não eram, eles não comiam qualquer pessoa e não comiam porque estavam com fome. Eles capturavam, executavam e devoravam cerimonialmente os prisioneiros de guerra. Mas a guerra enquanto tal, a guerra e a execução cerimonial dos prisioneiros eram temas absolutamente vitais para a constituição da pessoa tupi. Era um rito de passagem, era um rito de acesso do adolescente à idade adulta. Um homem só podia casar depois de ter morto um prisioneiro cerimonialmente. Portanto, o homem só podia ter filhos, oficialmente, depois de ter morto um prisioneiro. Ou seja, a própria reprodução física da sociedade, nesse sentido, dependia desse sistema ritual de captura e execução de prisioneiros de guerra. Thank you.
Um cristão. Um cristão! Obrigado, meu Deus. Obrigado. Por mandar um cristão para me salvar desses infiéis. Por esse milagre, eu te agradeço. O ritual Tupinambá de execução de um prisioneiro envolvia sempre a aquisição de um novo nome. E no caso adolescente, do seu primeiro nome de adulto. Quanto mais nomes você tivesse, mais signo de que mais prisioneiros você havia matado, mais prestígio você tinha. Porque as mortes dos prisioneiros implicavam o direito de você poder usar determinados adornos corporais, batoques, brincos. Como isso, os generais botam aquelas medalhas e insígnias, os Tupinambá cobriam o corpo com insígnias que manifestavam seu valor guerreiro. Havia homens, como diziam os cronistas, os missionários, com mais de 100 nomes. Sou Pedro Dias, de Lisboa. Franz Ressen, de Bremen. Bremen? E o que faz um alemão assim, tão longe de casa? Sou artilheiro, lotado no feito rio de Cabo Frio. Mas estavas a léguas de Cabo Frio quando te encontraram. Eu e meus companheiros estávamos caçando, nos perdemos. Péssima região para se perder. Infestada de tupinambás, povo cruel, violento. Bem diferente dos tupiniquins, e pior, amigados com os franceses canalhas. Por acaso, os teus amigos não seriam franceses? Seriam? Franceses? Não, de modo algum. Sou aliado dos portugueses. Aliado. Pero... Há meses eu tento convencê-los, mas eles não acreditam. Eu tento convencê-los de que eu não sou francês, de que eu sou aliado dos portugueses. Podem me ajudar a convencê-los? Certamente. Elas são... minhas mulheres. Há quanto tempo está entre os selvagens? 8 anos. Pouco mais ou menos. E o que veio fazer nessas terras? Culpa do amor. Apaixonei-me por uma bela e pura jovem em Lisboa. Pouco tempo depois, nos casamos. O problema é que eu já era casado, então... fui condenado ao degredo, bigamia. Mas entre as selvagens, encontrei o que tanto buscava. Preciso de ajuda. Direi a eles que és um aliado. Deus seja louvado. O objetivo principal da guerra era a captura de prisioneiros, que eram trazidos vivos para a aldeia, dos captores. E ali eles ficavam um certo tempo. Eles eram bem tratados, esse é um ponto fundamental. Eles eram trazidos para a aldeia e, uma vez ali, eles eram adotados, digamos, pelo grupo, a tal ponto que muitas vezes lhe era dada uma esposa, ou melhor dizendo, uma mulher, que na verdade tomava conta dele, tanto quanto era uma esposa com quem ele dormia, junto com quem ele trabalhava, era também alguém que na verdade o vigiava. O ponto fundamental é que os índios de fato eram antropófagos, eles faziam questão de que o que eles estavam comendo fosse gente, e não como e fosse um animal, coisa qualquer, como nós tendemos a imaginar um inimigo como menos que humano, como alguma coisa que no fundo não é humana, né? Nós precisamos dizer, ele não é gente para poder matá-lo, né? Os índios, ao contrário,
faziam questão de transformá-lo em gente o máximo possível para poder matá-lo. Ou seja, havia uma outra lógica, uma lógica muito mais, talvez mais complexa do que a nossa. Mas eu estava cá a pensar. Se te livro de seres devorado, é óbvio o teu lucro. Mas o que eu ganho com isso? Deus há de te recompensar por ter ajudado um cristão. Deus não tem influência por estas terras. Tira-me daqui e eu te levo de volta a terras civilizadas. Não desejaria retornar a Portugal? Olha bem. Parece a ti que não me agrada a vida que levo. Isto aqui é o verdadeiro paraíso na Terra. E sem falar do clima. Nem quente, nem frio. É perfeito. Peço ao Quanti ser a tua. Eu te faço um homem rico. Sabes quem é rico por estas terras? Aquele que tem muitas penas de pássaros. E no mais, toda a expedição portuguesa que por cá atraca pede o meu ajutório. Tenho mão de obra farta para carregar o pau-brasil e muito mais. Queres uma anta? Te consigo por 2 tesouras. 30 patos custam 2 espelhos e 5 anzóis. Preferes galinha? Te consigo 100 por 30 cunhas e 10 facas. Mel. Mel é barato. 25 cabaças de mel em favo custam 30 cunhas e 10 facas. Os nativos ficam felizes com as miudezas e eu ganho bem. Muito bem. De modo que precisarias me oferecer uma fortuna para valer a pena. Pois eu ofereço. Eu ofereço. Eu tenho fortunas imensas, incalculáveis. Estão aí contigo? Eu não consigo ver nada. A verdade é que eu não trabalho na feitoria de Cabo Frio. Eu estou numa expedição portuguesa. Patrulhamos a costa em busca de franceses. A nau está atracada ao norte. Meus companheiros podem te pagar. Uma expedição portuguesa a esta época? Acaso estás embarcado na nau de Diogo de Souza? Isso. Diogo de Souza. Meu velho e bom amigo Diogo de Souza. Por que não me dissestes logo? Uma expedição sigilosa. Temi. O velho Diogo e os seus mistérios. E pelo visto, segues o mesmo. O mesmo. A nau está atracada ao norte. Se quiser, podemos ir ter com ele agora mesmo. Não é melhor antes resolver a tua situação com a tribo. Falarei com o Murubixaba e logo estarás livre. Senhor, protegeu-me até agora. Continua meu protetor. Das profundezas do infortúnio, rogo por ti. Me ajuda a sair dessa desgraça para um final bem-aventurado. Então, Peró ou Maí? Maí. É francês, com certeza podem comê-lo. Sugiro que façam rápido. O ferimento dele parece bastante grave. Está cheirando mal e com um aspecto pavoroso. Ele pode perder esta perna ou nem estar vivo amanhã. Kakadu? O prisioneiro era, como disse, humanizado, socializado, naturalizado dentro do grupo. Casava, tinha filhos, eventualmente, com essa mulher que cuidava dele. Mas chegava o momento em que ele devia ser executado.
Nos dias que precediam o ritual, ele era progressivamente, de maneira muito meticulosa e elaborada do ponto de vista simbólico, ele era retransformado em inimigo. Ele perdia os signos de sua socialidade, naturalidade dentro do grupo dos captores e a sociedade progressivamente o reinimizava. De modo que quando ele chegava na praça pública para o dia da execução, ele tinha se retransformado num inimigo completo. Quem matava o cativo era sempre um homem. Esse duelo, porque se tratava de um duelo, literalmente, entre o cativo e o matador, era o ponto culminante, de certa maneira, desse sistema todo guerreiro religioso tupinambá. Um jovem prestes a se iniciar e um prisioneiro prestes a morrer. Era um diálogo mais ou menos estilizado entre o prisioneiro e o matador, em que o tema era a vingança. O executor perguntava: você é o fulano da tribo tal que matou e comeu nossos parentes? Aí o prisioneiro deveria responder: sim, sou eu, estou aqui, vou morrer como um homem, você pode me matar porque os meus parentes vão me vingar. O que fazia mais prova de arrogância era o prisioneiro. É como se os papéis se invertessem. Ele fosse, na verdade, aquele que estava se vingando, porque ia ser vingado. O executor não só não comia do prisioneiro, porque o prisioneiro era em seguida, assim que o prisioneiro morria, ele era entregue às mulheres que o iam, como se diz, esquartejar, cortar, preparar, cozinhar e dar para os convidados comerem. Né? Eu lembro que havia, como eu disse, milhares de convidados e às vezes era um prisioneiro só, ou seja, a quantidade de carne não chegava a ser exatamente, não tratava de um churrasco, era, ao contrário, era uma coisa do ponto de vista substancial, alimentar, absolutamente insignificante. O importante era o valor simbólico. Era muito mais parecido com a Eucaristia nesse sentido, mal comparando, ou talvez nem tão mal comparando assim, do que com um churrasco doméstico. A ideia de que esse processo deveria ser interminável, né? Porque a sociedade toda se movia, andava em torno dessa cerimônia, né? É ela que fazia o tempo, de certa maneira, andar para frente. Eu precisava matar um inimigo para poder ter filhos, meus filhos que vão me vingar quando eu for morto na guerra, e assim o processo ia andando. Você prometeu que ia me salvar. Meu grande amigo Diogo de Souza morreu faz 3 anos. Eu vou morrer. Mas os meus aliados vão vir me vingar. Os franceses e os tupinambás vão matar e devorar cada um de vocês!